Tripas. Não brinque no assento do motorista. Ei, estacionado aqui vai levar uma multa. Ei, pare! Ei! Olha só, ursinho, você não devia colocar isso nos carros. Eu sinto muito. É muito perigoso ficar andando sozinho na rua. Vem, vamos te levar pra casa. Uau! Que legal! Eu vou andar na viatura da polícia! Yeah! Que legal! Viatura de polícia! Paradinho aí! Não deveria sentar no assento do motorista. Isso é muito perigoso. Tá bom. Então, vou sentar aqui. O assento do passageiro também não pode não, viu? Crianças sentam atrás com cinto de segurança, tá bom? Todo mundo pronto? Nós já vamos. Nossa! Olha! Cuidado! Nossa, isso foi assustador! Nunca coloque a cabeça ou braços pra fora da janela. Essa foi por pouco, passou perto. Eu entendi. Prontinho! Dois sanduíches, por favor. Tudo bem. Aqui está. Uau, obrigada. Tchau. Papai! Detetive Labrador, por que estava com meu filho? Senhor urso, é perigoso para o ursinho brincar sozinho na rua. Por favor, tome cuidado. Me desculpe, estava muito ocupado hoje. Não consegui ficar de olho nele. Obrigado por trazer ele de volta. Por favor, prove meu sanduíche especial. São uma delícia. Nossa, que sanduíche grande. Nós não estamos com fome. Por favor, vamos, aceitem. Nossa! Que legal! Nossa, Brum Brum! Vamos lá! O que tá acontecendo? Essa não! Pare agora! Ursinho! Como eu paro isso? Ursinho! Pode deixar comigo! Ele está indo para a cidade! Entrem no carro agora! Papilon! Detetive Labrador? Tem um ursinho preso em um caminhão descontrolado! Precisamos de ajuda! Entendido! Papilon chegou! Papilon, vá atrás do caminhão! Entendido! Segura em firme! Nos coloque no topo do caminhão! Sem problemas, deixe comigo! Papilon! Foi mal, culpa minha! Detetive Labrador! Apertem os cintos! Segurem firme! Vou frear! Essa não! O freio quebrou! Papilon! Onde posso fazer uma parada de emergência?
saída de emergência logo à frente. Entendido. Nossa, tem muitos carros na frente. Deixem comigo. Segurem firme. Segurem firme. Isso foi tão assustador! Nunca mais vou brincar no assento do motorista! Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, quando andarem de carro, sempre viajem no banco de trás e usem cinto de segurança. Nunca coloquem a cabeça ou braços fora da janela. Nem brinquem no assento do motorista. Se ligarem o carro por engano, podem causar um acidente de trânsito sério, ferindo vocês mesmos ou os outros. Andem em segurança na rua ou quando estiverem em um carro. Não emite atitudes perigosas. Super Homem da Capa! O que você está fazendo, Doug? Eu sou o Super Homem da Capa! Para o alto, Homem Capa! Voe, Homem Capa! Dobby, não deveria imitar cenas perigosas como esta da TV. Você pode se machucar. Ok. Ei! Alô, Detetive Labrador falando. Detetive Labrador, preciso de ajuda. Meu irmão caiu da escada, por favor, venha salvar ele. O quê? Dobby, vamos. Não faz diferença se vestir de super-homem de capa. Socorro! Maninho! Maninho, que alívio! Ei, garotinho, por que você fez uma coisa tão perigosa? Tentei ser como o super-homem de capa. É muito perigoso. Não deve fazer isso. Tá legal. Agora me observem. Vai, homem capa. Detetive Labrador, há um incêndio na floresta. As crianças estão presas. Essa não. Podem ser os camundongos. Papilon, venha nos pegar. Entendido. Papilon sempre dá um jeito! Podem subir, pessoal! Detetive Labrador! Encontrei as crianças! Vamos pousar agora! Entendido! O fogo tá muito forte! Não dá pra pousar! Babilon, vamos encontrar um lugar com menos fogo! Dobby e eu vamos descer até lá! Tá bem! Coloque a capa antifogo e me siga! Por aqui! Vai! Homem capa! Socorro! Não adianta fingir que é o super-homem da capa! Detetive Labrador! Vamos sair daqui! Ah!
Precisamos de ajuda! Entendido! Cuidado! O fogo está se espalhando muito rápido! Rápido, embaixo da capa! Já tô chegando! Onde está Papillon? Todo mundo, já pode subir! Se segurem! Nunca mais vamos evitar atitudes perigosas! Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, vocês não devem imitar cenas perigosas da televisão. Apenas pessoas que treinam muito e são profissionais podem fazer isso. Então não podemos imitar. Se tentarem imitar o que passa na TV, pode se machucar. Ou coisa pior. Por favor, lembre-se disso. Nunca brinquem com lagartas. Hã? Uma lagarta? Que engraçadinha! Uma lagarta! Então as meninas têm medo de lagartas? Detetive Labrador, tem muitas lagartas ali. É assustador. Uma lagarta! Vamos lá! Olha lá! Tartaruguinha, você tá bem? Parece ter alguma coisa no meu casco! Que coceira, que coceira! Outra lagarta! Tá coçando! Meu pescoço! Ai, meu nariz! O tratamento tá feito. Logo vai se sentir melhor. Lagartas geralmente ficam em plantas. Não vão até as pessoas a não ser que a mudem de lugar de propósito. Agora eu lembrei! Quando estava fazendo meu tai chi matinal, vi o lobinho pegando lagartas nas plantas. Ele deve estar assustando as pessoas. Precisamos pará-lo. Mais uma lagarta! É muito divertido assustar os outros com elas! Vamos nessa, exército de lagartas! Lá, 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 lá! Lá, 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 lá! Lá, lá, lá! Mas o quê? Hã? Por que o meu braço está coçando? Está coçando muito! Está piorando! Essa não! Eu tô todo coçando! Lagarta, saiu daqui! Fiquem longe de mim! É o lobinho! Ele tá lá! Socorro! Vamos lá! Saiu de mim!
Tem muitas lagartas! As lagartas estão por todos os lados! Tenha cuidado! Vamos! Tá bom! Socorro! Me ajudem! Vamos sair daqui! Sai! Sai! Eu tive uma ideia! Super Tornado! Pobre garoto, prontinho, terminei. Eu nunca mais vou brincar com lagartos. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, algumas lagartas e insetos são venenosos. Se morderem vocês, o local fica vermelho, inchado e coçando. Ou ainda pior. Lembrem-se, nunca toquem nelas e nem brinquem perto delas. Se um inseto cair em você, não pegue com a mão. Remova gentilmente usando algum objeto. Por favor, lembre-se disso. O monstro marinho fedido. Uau! Eu também quero! Que delícia! Chamado! Um monstro marinho atacando um barco! Vamos lá! Tá legal! Gira, gira para o céu! Entrem todos aqui, pessoal! Não tenham medo! Capitão Búfalo vai manter vocês seguros! Ele está vindo! Monstro marinho! Vamos salvá-los! Cuidado! Não tenha medo! Cuidado! Segurem firme! Entendido! Olha só isso! Papilão sempre dá um jeito! Que coisa estranha! Ele foi embora! Foi embora? Deixa eu ver! Raposinha! Pega ele! Dube! Socorro! Socorro! Papilon, o monstro levou o Dobby! Precisamos salvá-lo! Entendido! Não me come, não! Eu sou fedido! Eu não sou gostoso, não! Não me come! Não me come! Mas
mas... O que tá acontecendo? Dobby, aguente firme, estou indo! Mas que fedor! Olha só quanto lixo no corpo dele! O monstro marinho não estava querendo nos atacar. Ele só queria se livrar do lixo. Então, foi por isso que ele me usou para esfregar o próprio corpo. Papilon, por favor, ajude o monstro. Deixe comigo. Tadá! É hora do show do Pequeno Wonton. Pequeno Wonton, modo de limpeza ligado. Tadam, tadam, lixo detectado. Começando limpeza. Não! Eu não sou lixo! Dobby, qual foi a última vez que você tomou banho? Banho? Eu tomei banho o mês passado, ué! É por isso que o Pequeno Wonton achou que você fosse lixo! Pequeno Wonton, mude o alvo! Bom trabalho, Pequeno Wonton! Olha só! É um polvo gigante! Veja isso! Está ferido! Precisamos tratar isso imediatamente. Coitado do polvo gigante. Nunca mais vamos jogar lixo no mar. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, jogar lixo no mar pode destruir o ecossistema marinho. Colocando muitas vidas marinhas em perigo. Não se esqueça, proteção ambiental começa com a gente. Ligação de um estranho. Querida, eu vou dar uma passadinha no mercado. Lembre-se, não abra a porta para ninguém. E não atenda o telefone se não conhecer o número. Aham, mamãe. Até mais. Hã? Quem está ligando? Não conheço esse número, não devo atender. E se for uma emergência? Alô? É a ovelhinha. Hã? É uma criança? Olá, ovelhinha. Seus pais estão em casa? Eles saíram agorinha. Não estou em casa. Isso é ótimo. Quem está falando? É o tio Urso, amigo da mamãe e do papai. Não se lembra de mim? Tio Urso? Isso mesmo. Comprei um bolo pra você. Nossa, um bolo. Pode esperar lá fora. Já estou chegando. Tá bom, estou indo. Tô indo. Tio Urso. Aí está você. Venha comigo. Hã? Querida? Onde está você? Querida! Alô, Detetive Labrador falando! Detetive Labrador! Minha filha ovelhinha sumiu! Por favor, me ajuda! O quê? Estamos a caminho! Detetive Labrador, minha filha estava brincando aqui sozinha, mas ela não estava aqui quando voltei. Não se preocupe, deixa com a gente. A janela está trancada por dentro. O cômodo não está bagunçado. Tem massinha no telefone. Parece que a ovelhinha atendeu o telefone. Papilon, verifique o número. Entendido. Essa não! Uma ligação fraudulenta!
Quem ligou talvez tenha enganado a ovelhinha. Qual a localização desse número? Bem aqui, no prédio Arco-Íris. Vamos lá! Onde o malfeitor se escondeu? Olá, a sua pizza já está chegando. Entrega de pizza. Já sei, tive uma ideia. Mas que fome. Mas o que foi? Meus parabéns, você acabou de ganhar uma pizza grátis. Pizza grátis? Essa é sua última chance. Se não quiser essa deliciosa pizza, vai para a próxima pessoa sortuda. Eu quero... 4602 no prédio Arco-Íris. Rápido, por favor! Babylon, está pronta? Eu tô pronta! A pizza super pegajosa! Ele vai ficar preso na hora! Nossa! Cheguei! Sua pizza chegou! É aqui! Uau, minha pizza! Estou indo! Essa pizza é minha! Ela é minha! Tire as mãos! É minha! Ela é minha! Me dá ela aqui! Parem com isso agora! Polícia! Eu tenho que correr! Parado! Ei! Parado! Ai! O que é aquilo? Parado! Pare aí mesmo! Ei! Sai da frente! Tube! Parado! Não vão me pegar! Ei! Não consegue pular, não é? Tchau, tchau! Pare aí mesmo! Dube, Papilu, usem a super captura! Super captura! Movimento 1! Dube, voador, vai! Você ainda não comeu sua pizza! Ha! Ninguém foge de mim! Ovelhinha, está segura agora. Pegamos o malfeitor. Eu nunca mais vou atender ligações de números desconhecidos. Dicas de segurança do Detetive Labrador. Crianças, se receberem a ligação de um desconhecido, não atendam. Contem para seus pais. Se você atender a ligação de um estranho, nunca diga que está sozinho e não fale nada sobre você. Ou os malfeitores podem enganar você. Por favor, lembre-se disso.